Oi, Joelson! O Dentro da Área de hoje está imperdível. Eu vou estar ao lado da minha amiga Dani Kline e a gente vai falar muito sobre futebol. Mais uma do Sampate, rapaz, agora mudou o nome. É Sampate Correia. Empatou contra a Ponte Preta no último sábado. Vamos falar também do início da segundinha do futebol maranhense. O Imperatriz ganhou do ITZ Esporte pela primeira rodada. Também tem natação, águas abertas e muito mais, né, Dani? Isso mesmo. A gente vai falar também da meia maratona, que foi comemoração do aniversário de 411 anos de São Luís. Tudo isso no Dentro da Área de hoje. Exatamente. O programa começa logo mais, às 8 horas da noite, aqui na tela da sua TV Assembleia. Até mais!